Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no. Olá, sejam todos muito bem-vindos de volta ao canal Me Fala, Eu Te Ajudo. Eu sou a Sabrina. Eu sou o Murilo. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre Whey Protein versus Beef Protein da Spartans. Se você está chegando no nosso canal através desse vídeo e ainda não é inscrito, você está perdendo tempo. E eu posso provar. Então vai lá e se inscreve. A gente posta vídeo todo domingo e quarta-feira às 18 horas, sem falta. E agora sim, nós também temos um canal no Instagram e o Facebook, que é o @mefalaeuteajudo. Por lá nós conseguimos trocar mais informações com vocês, então não deixe de ir lá conversar com a gente. Nesse vídeo a gente vai dividir. A primeira parte a gente vai dar todos os detalhes, todo o padrão do canal, preço, custo por dose, toda essa disputa entre eles. E depois a gente fez dividido em quesitos e quem ganha em cada um. Então vai ser um vídeo bem rápido, detalhado, mas que vai te ajudar a saber escolher Beef Protein ou Whey Protein. Mas antes de tudo, tem o cupom de desconto da Spartans, que é... Eu Te Ajudo. Frete grátis. O frete grátis dele é acima de R$150 para todo o Brasil. Esse é um detalhe muito legal. Para nós de São Paulo é um preço bom, mas para quem está no Centro-Oeste, no Nordeste, é excelente e ajuda demais para atingir isso. Como a gente sempre fala, economizar sempre é bom. Frete grátis, cupom de desconto, isso é muito bom. A gente sempre preza por isso, né? Na nossa vida pessoal também, viu? Os sabores que tem. O bife tem que sabores? Chocolate. Único, é só ele. E o whey protein? Ele é bem básico também. Chocolate, morango e baunilha. Tem uma grande diferença entre os sabores e isso a gente vai dar nas notas e na análise final. Preço total, o bife protein de 900 gramas sai R$89,02. O whey de 900 gramas sai R$145,72. E o whey de 1,8 kg sai por R$242,92. Lembrando que aqui a gente já fez o cálculo para vocês, mastigadinho com o nosso cupom de desconto e mais pagando no Pix. Então, mais uma vez, o nosso cupom de desconto é Eu Te Ajudo. Se vocês quiserem todos os detalhes do Beef Protein, tudo que a gente faz o vídeo específico e do Whey, eles vão estar aqui na descrição. Depois desse vídeo, vai lá, assiste. Isso vai te ajudar a ter uma noção por cima e também detalhada da nossa opinião, se vale a pena ou não, de cada quesito que a gente sempre analisa de cada produto. Agora, a gente vai fazer a parte bem detalhada. Quem ganha? Na parte de custo por dose, a gente vai fazer todos os cálculos. O bife protein de 900 gramas, ele sai R$89,02. Na porção de 30, lembrando que a Spartano sempre coloca na porção de 40. A gente fez a transformação para 30, porque é o padrão e também para ajudar vocês nos cálculos. Porção de 30, 30 doses, a dose sai R$2,96 e 1 grama de proteína, R$0,16. Bom, muito bom. O whey de 900 gramas sai R$145,72. Na porção de 30 gramas vai ter 30 doses aqui dentro. A dose vai custar R$4,85. 1 grama de proteína, R$0,20. Agora, a opção de 1,8 kg vai, na porção de 30 gramas, vai ter 60 doses aqui dentro e a dose vai custar R$4,05. Então, 1 grama de proteína, R$0,17. Então, quem ganha custo por dose? Com certeza o Beef Protein, ele é o mais barato com R$0,16. Em segundo lugar, vem o Whey com 1,8 kg. Então, se você for pensar em custo-benefício, compre o Whey de 1,8 kg em vez de 900 gramas. Tabela nutricional, agora vamos analisar. O Beef Protein, na porção de 30 gramas, ele vai ter 7,12 gramas de carbo, 18,75 de proteína e 0 gramas de gordura.
que seria em relação à parte proteica, que é o principal quesito da pessoa utilizar esses suplementos proteicos. Ele tem 62,5% de concentração. Isso porque em 30 gramas tem 18,75 gramas de proteína. O whey protein, na porção de 30 gramas, ele tem 3 gramas de carbo, 24 gramas de proteína e 1,57 gramas de gordura. Então, qual a concentração proteica dele? 80% exatamente. Se a gente analisar o whey protein com sabor, a tabela nutricional dele, a concentração proteica dele está excelente. Poucos chegam na 30 gramas, 24 gramas de proteína. Que eu me lembre, só aqueles que são sem sabores que conseguem atingir isso. Então, em relação, está excelente, está de parabéns. Então, em relação à tabela nutricional e parte proteica, proporção, whey protein ganha 80% versus 62,5%. Diluir, o que vocês diriam? Esse também foi bem fácil, né? Uhum. Whey protein, ele diluiu muito bem. E agora a gente tem outro detalhe. O de morango diluiu muito melhor do que chocolate. O chocolate foi bom? Foi. O de morango, excelente. Bem parecido com o whey isolado em relação ao muito diluir, parecido, né? É. Foi muito bom. A gente deu a nota 10 no vídeo, a gente já está soltando. O bife protein, ele é diferente. Ele tem a parte de diluir, não que fique totalmente pelotado, mas tem a textura dele, é diferenciado. É. Mas esse detalhe vocês veem no vídeo dele. Então, quem ganha o diluir? Whey protein de morango. Sabor, quem ganha? Whey protein ou beef protein? Me diz você. Whey protein, ele ganhou, ele foi bem melhor. É bem diferente, é muito diferente. É meio difícil de comparar, mas em relação ao sabor em relação a espartanos, a nossa opção melhor mesmo foi com leite, né? É. Tem uma grande diferença e a gente atingiu. Qual é o melhor? Isso a gente teve que dividir e falar em cada quesito para ajudar você. O que a gente deixou anotado aqui? Beef protein, ele é mais barato, como vocês puderam ver. Ele é melhor para quem? Melhor que proteína vegetal. Se eu não puder utilizar whey protein ou alguma coisa, não me dou bem, problemas com lactose, não tenho condições de usar um whey isolado, hidrolisado, e só quero utilizar proteína sem ser whey protein, eu prefiro o beef protein. Ele é melhor que as proteínas vegetais no nosso paladar em relação a diluir, sabor, tudo, né? Concentração proteica aí já não. Ele é melhor que a albumina na parte de sabor, na parte de diluir, na parte de concentração proteica também não. Então, você tem que fazer todo um balanço em relação a isso. O whey protein, o sabor, a gente deixa até aqui, sabor com leite, ele é bem melhor que o bife. O diluir de morango é excelente, esse de morango foi um dos melhores até hoje. E a tabela nutricional, a concentração proteica dele foi excelente, também um dos melhores até hoje, com sabor. Uhum. Então é isso, né? E outra coisa, digestão. A Sabrina, ela se dá muito bem com todas as marcas, eu às vezes vario um pouco. Não que eu fique mal, mas eu sinto uma diferença de digestão de um pouquinho aqui e um pouquinho lá. E na Espartanos, todos me deram muito bem. Beef Protein era uma novidade para mim, para experimentar deles. E meu corpo foi muito legal. O whey protein, o de morango a gente já está utilizando há um tempo, está sendo perfeito. Então, em relação a isso, ambos estão sendo muito bons para a gente. Uhum. Então é isso, né? Esse é um vídeo bem curto, bem detalhado, para ajudar vocês na hora da escolha. Se você já experimentou os dois, comenta aqui a sua dica, o seu feedback, vai ajudar muitas pessoas na hora de escolher. Se todo mundo começar a colocar todas as informações, vai ajudar as outras pessoas e também as marcas a entenderem os feedbacks positivos e negativos para evoluir, né? E o mercado de suplementação, fitness, maromba, assim, vai crescer cada vez mais. Já tá crescendo, hein? Então é isso, né? Acho que sim. Então até o próximo vídeo. Tchau.